video program from Brazil to the universe. Como é teu nome, meu querido? Daniel. Daniel de quê, meu querido? Daniel Soares. Ó, gente, nós estamos aqui, o programa Talento em Foco, em Guaramiranga. Nesse momento, encontrando o Daniel tocando sua viola, acompanhado de seus amigos. Diz o nome dos amigos aí, Daniel. Conhece alguém? Ele é novo. Eu conheci a galera. Ah, vocês é que são amigos que encontraram o Daniel, é isso? Ele, tipo, meu acordou. Bora beber, Daniel. Aí ele, bora. Daniel, my brother, na praça de Guaramiranga, yeah. É o Daniel que aqui está. Dale, Daniel, conta a gente. Talento em Foco, onde o foco pode ser Daniel em Guaramiranga. Video program from Brazil to the universe. Acesse o site www.youtube.com/kkkaraoke.